Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bom dia, iniciamos a nossa oração da manhã deste dia 10 de novembro do ano da graça de 2020, no dia de São Leão Magno, Papa. Celebramos esta oração da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, na província de Ontário, Canadá. E somos uma igreja criada pelo amor, pela dedicação, pelo sacrifício dos imigrantes católicos de língua portuguesa. Enviamos uma saudação para todos os doentes e para os seus familiares. Neste dia, celebramos um Papa que na história lhe atribuíram o nome Magno. A palavra Magno é Magnus, que vem do latim, significa grande, magnânimo, depois deu nas nossas línguas magnânimo, magnífico, é a raiz dessa palavra, e portanto é um dos papas grandes da história da Igreja. São Leão Magno nasceu na Toscana, Itália, no ano 395, ainda pode ser considerado um padre da Igreja. Serviu a sua diocese num sacerdócio santo e prestativo. Em 440 foi eleito Papa. Teve que evangelizar, governar a Igreja numa época de brusca do Império Romano, pois já sofria com as heresias e invasões de povos bárbaros, com as suas violentas invasões. São Leão enfrentou e condenou o veneno de várias mentiras, de doutrinas mentirosas, porém combateu com intenso fervor o monofisismo que defendia a mentirosa de Jesus Cristo, uma só natureza e não a divina. Jesus Cristo era um homem e não um Deus, portanto ele teve que combater essa heresia. No concílio de Calcedónia, porque ao longo da Igreja houve vários concílios onde todos os bispos da Igreja se reúnem, no tempo do Papa Leão Magno foi o concílio de Calcedónia, foi um triunfo sob a autoridade do grande pontífice, onde estiveram 500 bispos. Portanto, foi um Papa extraordinário para a Igreja. A determinada altura, o Imperador de Roma fugia e os generais romanos escondiam-se. O Papa era a única força capaz de impedir a ruína universal. São Leão saía ao encontro do conquistador bárbaro, acampado às portas de Mantua. Portanto, foi um Papa que a Igreja, que os cristãos muito lhe devem e muito lhe atribuem. Por isso lhe deram o título de São Leão Magno, num tempo conturbado em que as autoridades estabelecidas, como o imperador, os generais, tudo fugiu com medo dos invasores. E neste dia vamos contemplar, rezar o Salmo 101. O Salmo 101, o salmista, fala-nos dos anseios e das preces de um exilado. Em tempo de guerra, normalmente há pessoas que ficam exiladas, são levadas para outro país, perdem a liberdade e têm que viver debaixo de normas. Muitos perdem os seus princípios, sujeitam-se facilmente às ideias e às ordens que recebem, mas há também outros que continuam a rezar, a pedir fervorosamente e a manterem-se fiéis, apesar dos sofrimentos, apesar de que isso significa para eles tortura, etc. E o salmista, neste Salmo 101, fala-nos da oração de um exilado. E diz assim: ouvi, Senhor, escutai a minha oração.
Chega-te a vós o meu clamor. De mim não oculteis a vossa face no dia em que estou angustiado. Inclinai o vosso ouvido para mim. Ao invocar-vos, atendei-me sem demora. Como fumaça se desfazem os meus dias, estão queimando como brasas os meus ossos. Meu coração se tornou seco igual à erva. Não esqueço de tomar meu alimento. À força de gemer e lamentar, tornei-me tão somente pele e osso. Eu pareço um pelicano no deserto. Sou igual a uma coruja entre as ruínas. Perdi o sono e passo a noite a suspirar, como ave solitária no telhado. Meus inimigos me insultam todo o dia. Enfurecidos lançam pragas contra mim. É cinza em vez de pão minha comida. Minha bebida eu misturo com as lágrimas. Em vossa indignação, em vossa ira, me exaltaste, mas depois me rejeitaste. Os meus dias, como sombras, não vão passando, e aos poucos vou murchando como a erva. Mas vós, Senhor, permaneceis eternamente. De geração em geração sereis lembrado. Levantai-vos, tendo pena de Sião. Já é tempo de mostrar misericórdia. Pois vossos servos têm amor aos seus escombros e sentem compaixão da sua ruína. As nações respeitarão o vosso nome e os reis de toda a terra a vossa glória. Quando o Senhor reconstruir Jerusalém e aparecer com gloriosa majestade, ele ouvirá a oração dos oprimidos e não desprezará a sua prece. Para as futuras gerações se escreva isto, e um povo novo a ser criado louva a Deus. Ele inclinou-se do seu templo nas alturas, e o Senhor olhou a terra do seu alto. Para os gemidos os cativos escutar, e da morte libertar os condenados. Para que cantem o seu nome em Sião, e louvo ao Senhor Jerusalém, quando os povos e as nações se reunirem e todos os impérios o servirem. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ouvi, Senhor, a oração dos oprimidos. Neste dia de São Leão Magno, Papa, a leitura breve que a Igreja nos propõe para refletir nesta manhã é tirada do livro de Isaías, do Antigo Testamento, no capítulo 55 e o versículo 1, versículo 1. E já Isaías dizia isto: irmãos, ó vós todos que estáis com sede, vinde às águas. Vós que não tendes dinheiro, apressai-vos. Vinde e comei, vinde comprar sem dinheiro, tomar vinho e leite sem nenhuma paga. Palavra do Senhor. Isaías, neste dia, convida-nos, solicita-nos, convoca-nos, usemos a palavra que quisermos, para nos abeirarmos de Deus. E nós andamos, a nossa vida é uma vida de busca, da busca da verdade, da busca do verdadeiro caminho, da busca dos bons governantes, e a democracia que a nossa sociedade construiu, no fundo, era esse desejo, que o povo, a maioria, votando, procuro o melhor. E esta ideia é sempre aquela ideia que preside a nossa cultura, a nossa civilização, àquilo que nós acreditamos, com fundamento cristão, com fundamento procurar ir à fonte.
ir à busca do melhor. Mas não nos podemos esquecer da força também do demónio, que procura perturbar-nos, afastar-nos daquilo que é fundamental, daquilo que é mais importante. Então que nós saibamos, neste dia de São Leão Magno, procurar a fonte, aquilo que é essencial, aquilo que é mais importante. Muitas vezes, com a doença, prendemos-nos demasiado ao nosso sofrimento, às nossas coisas, e temos que aprender a ver para lá disso, porque Deus dá-nos outros sinais e podemos procurar ser felizes através de encontrar a fonte e a verdade. Nós hoje, no dia de São Leão Magno, temos um texto, é uma homilia de um autor do século II, do século II. E como nós, Igreja, temos que procurar, nos tempos que correm, beber na fonte daqueles que foram os primeiros, buscar o seu entusiasmo, a sua força interior, a sua firmeza na fé, e procurar encontrar, saber porque é que eles tinham tanta força apesar de tantas dificuldades. E diz este autor, nesta homilia, o seguinte: a penitência de um coração sincero. Será que o nosso coração é sincero quando nos arrependemos, quando pedimos perdão, quando nos voltamos para Deus? A penitência de um coração sincero. E diz assim: enquanto estamos aqui na terra, façamos penitência. Com efeito, somos argila na mão do artífice. Se o oleiro, tendo feito um vaso em suas mãos, este se entorta ou quebra, de novo torna a fazê-lo. Se, porém, se decidiu a pô-lo no forno, nada mais há a fazer. Assim também, nós, enquanto estamos no mundo e temos tempo, façamos de coração penitência pelos pecados cometidos para sermos salvos pelo Senhor. Que bonita imagem esta que este autor usa. O mundo, a nossa vida no mundo, é como se fôssemos barro na mão de Deus. E nós podemos fazer muito. Podemos transformar-nos quando formos para nos encontrar com Cristo, já não podemos fazer nada. Porque depois de sairmos do mundo, já não poderemos reconhecer os nossos pecados nem fazer penitência. Por este motivo, irmãos, se fizermos a vontade do Pai, mantivermos casto o nosso corpo e guardarmos os preceitos do Senhor, alcançaremos a vida eterna. O Senhor disse no Evangelho: se não fordes fiéis no pouco, quem vos confiará o muito? Pois eu vos digo, quem é fiel no pouco, também será fiel no muito. Diz no Evangelho de São Lucas, capítulo 16, versículo 10 a 11. Quis dizer: guardai casto, corpo imaculado, o caráter, para que sejamos dignos de receber a vida. E ninguém venha dizer que a carne não será julgada nem ressurgirá. Confessai, em que fostes salvos, em que recobraste a vista, se não foi vivendo ainda nesta carne. Convém-nos, portanto, proteger a carne como templo de Deus. Tal qual fostes chamados no corpo, assim no corpo ireis. Cristo Senhor, que nos salvou, era antes só o Espírito, e fez carne, e assim nos chamou. Do mesmo modo, também nós receberemos a recompensa neste corpo. Amemo-nos, pois, uns aos outros, para entrarmos todos no reino de Deus. Enquanto temos tempo de ser curados, entreguemo-nos a Deus médico, dando-lhe a paga. Que paga? Penitência brotada de um coração sincero. Com efeito, ele prevê todas as coisas e conhece o que se passa em nosso íntimo. Louvemo-lo, pois,
não só de boca, mas de coração, para que nos receba como filhos. De facto, o Senhor disse: meus irmãos são aqueles que fazem a vontade do meu Pai. No, diz no Evangelho de São Lucas, capítulo 8, versículo 21. Portanto, nesta homilia do século II, no século II, convida-nos a fazer penitência. A penitência ajuda a modificar-nos, a transformar-nos. Nós sabemos que somos uma peça de barro, como a imagem usada, cheia de defeitos. Portanto, com a penitência comecemos de novo. Reconstruamo-nos, modifiquemo-nos, transformemo-nos. E este é o conselho deste autor do século número do século II, para nós vivermos e prepararmos-nos para a perfeição, como diz o livro de Isaías na leitura de hoje: vinde, vinde, vinde vós que andais afatigados, que andais preocupados, e, porque a fonte de vida eterna brota água viva. Mas precisamos nos tornar uma vasilha perfeita para recolher essa água que dá a vida. E neste dia de manhã, nesta manhã, coloquemos as nossas orações diante de Deus e digamos: ouvi-nos, Senhor, para a glória do vosso nome. Ouvi-nos, Senhor, para a glória do vosso nome. Nós vos agradecemos, Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o conhecimento e a imortalidade que recebemos por meio dele. Ouvi-nos, Senhor, para a glória do vosso nome. Concedei-nos a humildade de coração para nos ajudarmos uns aos outros no amor de Cristo. Ouvi-nos, Senhor, para a glória do vosso nome. Derramai o vosso Espírito Santo sobre nós, vossos servos, para que seja sincero o nosso amor fraterno. Ouvi-nos, Senhor, para a glória do vosso nome. Vós que confiaste aos seres humanos a tarefa de governar o mundo, concedei que o nosso trabalho vos dê glória e santifique os nossos irmãos e irmãs. Ouvi-nos, Senhor, para a glória do vosso nome. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Senhor, aumentai em nós o dom da fé, para que em nossos lábios vosso louvor seja perfeito e produza sempre a abundância de frutos celestes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Desejo a todos um santo dia, um bom dia, neste dia em que celebramos na Igreja São Leão Magno. E que nós saibamos, com a força do Espírito Santo, viver, aceitar as propostas que Deus nos faz, para que através da penitência nos tornemos vasilhas perfeitas.